Mudando um pouquinho de assunto, duas crianças foram abandonadas no meio da rua, em Itajaí, na madrugada deste domingo. A gente vai tentar entender o que aconteceu, conversando com a Grace Zemel. Oi, Grace, bem-vinda de volta. Oi, Lucas. Pois é, um caso bem lamentável que aconteceu na madrugada de domingo aqui em Itajaí, por volta da 00h30. A polícia militar foi chamada pelos moradores aqui das redondezas, nessa localidade aqui que vocês estão vendo ao vivo, que tem o bairro Nossa Senhora das Graças, e aqui a gente tem um posto, que é o posto universitário. Segundo relatos, então, essa mulher teria chegado nesse posto e pedido ajuda, teria pedido para que chamassem o SAMU. Quando a equipe que estava aqui chamou o SAMU, essa mulher acabou fugindo e deixando os dois filhos dela, duas crianças, para trás. Segundo informações, essa mulher teria deixado uma das crianças em uma lixeira que tem aqui nas proximidades do posto. O conselho tutelar também foi acionado para atender essa ocorrência, né? Também a polícia militar esteve aqui para apurar bem certinho o que aconteceu. E segundo a conselheira tutelar que atendeu o caso, foi possível identificar tanto a criança, tanto as duas crianças quanto a mãe. A criança mais nova tem 1 ano de idade, já a mais velha tem 3 anos. As duas foram levadas ao lar da criança aqui de Itajaí e o caso será levado ao Poder Judiciário. Segundo informações dessa conselheira tutelar, essa mulher, né, a mãe dessas crianças, estaria sob efeito de drogas. Essas informações ainda são preliminares, porque agora a Polícia Civil também deve investigar esse caso para esclarecer de fato o que aconteceu. Mas o fato é que essas crianças de fato foram abandonadas, né? Esse caso está sendo tratado como abandono. E essas crianças agora foram encaminhadas para o lar da criança aqui de Itajaí, conversando agora há pouco com o comando da Polícia Militar, foi me informado que o conselho já conseguiu identificar também os familiares dessa mulher e estão entrando em contato, né, para ver aí quais os próximos passos para dar. Mas o fato está sendo investigado nesse momento para apurar bem direitinho o que foi que aconteceu. Volto com vocês aí no estúdio.